Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje, trago para vocês uma super dica sobre orientação temporal voltado para a Prefeitura de Salvador. Para cima da FGV, repete aí na sua casa, para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Antes de começarmos a nossa dica, vamos trocar uma ideia. Na descrição do vídeo, colocamos a nossa lista VIP MPP. Marcão, fala um pouquinho dessa lista VIP para a gente. Entrando para a nossa lista VIP, pessoal, você terá condições especiais na pré-venda desse curso. Como é que vai funcionar isso daí? Vamos lá, rapidamente. Dia 10 de abril, tá perto, né? Lançaremos o curso com um mega aulão às 19 horas. Já anota aí na sua agenda, né? Dia 10, quarta-feira, lançaremos esse curso às 19 horas. Mas nas vésperas, né? Nas vésperas, né? Desse aulão, teremos uma pré-venda. E só será agraciado a galera que estiver na lista VIP. Então, você só vai ter esse descontinho se você estiver aqui na lista VIP. Além disso, você pode baixar, né? Vai ter como você baixar aqui também o edital do concurso. Você terá acesso também a conteúdos gratuitos e exclusivos todas as segundas e quintas. Enfim, não é só o desconto, né? Tem mais coisas aí envolvidas. Então, às vésperas do lançamento, vamos ter uma pré-venda, resumindo a história. Só vai ter acesso a esse desconto a galera da lista VIP. E como é que vai acontecer? O que que vai acontecer? Vai chegar no seu e-mail um link de venda. Exatamente isso. Nas vésperas do aulão de lançamento, vai chegar no seu e-mail um link de vendas. E esse link da venda vai ser justamente, vai estar justamente com desconto. Então, não fique de fora. Por isso que eu fico falando toda hora. Porque quem não gosta de um desconto? Show, show, show! Qualquer dúvida, entre em contato com a gente através do nosso telefone que está aqui, nosso WhatsApp, ou através das nossas redes sociais, Instagram e página do Facebook. Beleza? Show! Tudo anotado? Então, vamos à nossa dica MPP. Tá aqui as minhas redes sociais, né? Troco likes e sigo de volta. E vamos lá, tá aí a nossa questão. Caneta e papel na mão e vamos lá. Elma comprou uma caixa com 6 dúzias de comprimidos de um complexo vitamínico e tomou um comprimido por dia até terminá-los. Se Elma tomou o primeiro comprimido em uma segunda-feira, o último comprimido ela tomou em uma. Então, pessoal, é uma questãozinha de orientação temporal. Calendários. Falou em calendários, né? Dias da semana, meses do ano, enfim. Isso tudo está inserido nesse assunto, orientação temporal. E essas questões, pessoal, não troca muita ideia, não. Elas formam um ciclo. Porque vai de 7 em 7, não é isso? Ó, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Aí começa tudo de novo. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Ou seja, vai de 7 em 7, não é isso? Então vou colocar aqui o primeiro dia que ela tomou. Para saber o último, eu preciso do primeiro. Então ela começou na segunda. Aí eu vou colocar aqui os dias da semana. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Aí vai começar tudo de novo. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Isso até o último, né? 6 dúzias. 6 dúzias, vou até colocar aqui em cima para não confundir. Seria 6 vezes 12. Daria 72 comprimidos. Só que eu estou contando ali de 7 em 7, né? Aí eu vou até enumerar aqui o ciclo, né? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né?
vai de 7 em 7 essa contagem. Para saber o dia da semana, eu tenho que formar esse ciclo de 7 em 7. Então, o que, que você vai fazer? Você vai pegar o número de comprimidos, é 72, e vai dividir por 7, que é o tamanho do ciclo. 72 dividido por 7 vai dar 10, é isso? 10 vezes 7, 10 vezes 7 vai dar 70. 70 para 72, resto 2. Aí acabou. Fez a continha? Não troque ideia. Método MPP. Método MPP. Você vai escrever a palavra resposta. Aí, pessoal, num toque de mágica, tudo acontece. Olha que legal. O resto vai te dar o quê? A resposta. O resto vai te dar o quê? A resposta. Qual foi o resto? 2. Aí você vai olhar no ciclo qual é a letra, ou melhor, qual é o dia da semana que está sendo associado com 2. No caso ali é a terça-feira. Então, o último dia, o último comprimido, perdão, será tomado na terça-feira. Ele vai tomar o último comprimido na terça-feira. Beleza? Então, esse é o dia do último comprimido. Show de bola? Beleza? Olhando lá as opções, qual é o gabarito? Letra B de bola. Então, pessoal, essa é uma questãozinha que a FGV adora e cuidado para você não se confundir, tá? Ah, Marcão, o último comprimido vai ser no domingo. Não, o último comprimido é na terça-feira, né? O que significa isso daqui? Que ele, né, completou 10 ciclos completos, ó. 10 ciclos de 7 completos e andou mais 2, ó. 10, né, e andou mais 2, ó. Segunda, terça. Beleza? Só que você não precisa fazer isso. O resto, sempre o resto, vai te dar sempre a resposta. Dúvida e perguntas, né, que os alunos sempre fazem para a gente. Marcão, e se o resto for zero? Anota aí, ó. Se o resto for zero, vamos lá, é sempre... Essa pergunta é de lei. Se o resto for zero, vai ser o último cara do ciclo. Qual é o último cara? Domingo, né? Se o resto fosse zero, seria no domingo. Por quê? Não existe resto 7 na divisão por 7. O maior resto possível é 6. Então, sempre que der resto zero, é o último. Então, o 7, na verdade, é o disfarce do zero. Tá legal? Isso em relação ao resto. Então, se o resto for zero, é sempre o quê? O último elemento do ciclo. Fechado? Quer saber mais? Quer ter mais dicas, mais domínio sobre esse assunto? Venha estudar conosco. Entre para a nossa lista VIP que você terá condições especiais na pré-venda desse curso. Falta muito pouco, pessoal. Como eu falei, o aulão de lançamento do curso será na quarta-feira, dia 10. Na véspera, né, vamos ter a pré-venda. Faremos a pré-venda. Vai chegar no seu e-mail um link de venda. E nesse link você terá um super desconto. Qualquer dúvida, entre em contato com a gente, né? Deixe aí seus comentários, dá o seu gostei no vídeo e vamos que vamos rumo à aprovação. Valeu, pessoal. Um forte abraço. Valeu.